Claro. Vamos lá. Embalou? Qual? Bora lá. Você quer história própria ou cover? Não, a gente tá aqui pra ver as músicas de vocês. Ah, né? Exatamente. Podemos começar então? Quero saber assim, qual é a pretensão de vocês fazendo música? Eu e ele, a gente compõe juntos desde os 12 anos de idade, cara. Então é o que a gente sabe fazer. A gente não sabe fazer mais nada. A gente O momento que vocês acharem o mote pra compor em português, sacar um caminho mesmo, a música de vocês vai fazer um... vai dar um salto qualitativo considerável. Em termos melódicos, vocês ainda estão muito quadradinhos. Tem muito clássico o caso daquelas músicas que para aquela caidinha que mata o coração.